cinco no ar. Estamos chegando. É o Hi-Fi. Está começando. Os grandes da mão. Estão te brincando. Cinco é Hi-Fi. São cinco amigos. Imaginou, e eu saí de sua mente. Estou aqui, eu sou seu gênio. Qual é o seu pedido? É só usar a imaginação que os sonhos acontecem. É só pedir, pedir pra mim e eu faço acontecer. Astronauta. Imagine como é ser um astronauta. Astronauta Curtis, pronto para andar na Lua. Eu adoro andar na Lua e ver a Terra lá embaixo. Ser um astronauta é muito, muito legal. Bom, tá na hora de voltar pra casa. É hora de decolar. Curtis! Curtis! Oh, astronauta Curtis, são e salvo, de volta da sua viagem da Lua. Como foi a Lua, Curtis? Oh, foi incrível. O que é isso? Eu era só um menino e alguém perguntou o que é que eu queria ser. Eu cresci e agora eu já sei responder e vou dizer: um ferreiro! Clang! Um ferreiro? Clang! O que é um ferreiro? Um ferreiro coloca a ferradura no casco do cavalo. Ah. Agora fique na posição, senhor cavalo. Tá. Tá bom. Agora vamos colocar a ferradura em posição. Ótimo, agora os pregos.
Peraí. Será que dói quando a gente coloca uma ferradura no casco do cavalo? Ah, claro que não. Os cascos dos cavalos são bem fortes. É como cortar a unha. Não dói nada. Então tá. Certo. Tac, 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 tac. Prontinho. Como está se sentindo, senhor cavalo? Deixa eu ver. Ah, é ótimo. Legal. Eu tô ótimo. Não doeu nadinha. Valeu. Ei. Eu era só uma menina e alguém perguntou o que é que eu queria ser. Eu cresci e agora eu já sei responder. E vou dizer... um piloto? Ah. Ei, alguém aí quer dar uma volta no meu avião? Eu quero. Vamos lá. Ah, oi. Kimi, Carla. Oi. Oi. Me digam o que vocês queriam ser quando eram crianças. Oh, exatamente o que somos. Membros da banda do High Five. Uma banda? Oh. É. A banda do High Five. É. Ótima ideia. Com High Five vem fazer tudo. Pequena, o meu maior sonho sempre foi ser cabeleireira. E eu ainda quero. E o pessoal disse que eu podia treinar com eles. E eu preciso treinar, sim. Certo, vamos começar com este cabelo primeiro. Eu vou dar uma boa lavada e fazer uma massagem no cabelo da Jen. Dedos prontos? Eu era só uma menina e alguém perguntou o que é que eu queria ser. Eu cresci e agora já sei responder. Ah, isso está ótimo, Carla. Ah, obrigada. Agora o cabelo do Curtis está molhado, então eu vou dar uma secada nele desse jeito. Ah, oh, desculpe, Curtis, a toalha está no seu rosto. Secar cabelo é um bom exercício para as mãos. Agora está na hora de dar uma escovada no cabelo do Curtis. Sua escova está pronta? Certo. Oh, não está ficando... do jeito que eu queria. Talvez se eu usasse um pouco de gel. Eu vou colocar um montão de gel. Ih, legal. Adorei. Legal, Jen. Agora eu vou arrumar seu cabelo. Quer cantar enquanto isso? Eu era só uma menina e alguém perguntou o que é que eu queria ser. Eu cresci e agora já sei responder. E vou dizer: eu tinha esquecido que eu ia cortar o cabelo deles. Cadê a minha tesoura? Oh, oh não! Ah, aqui está. Ah, eu só ia fazer de conta. Oi, peguei esse trenzinho emprestado de um amigo. Eu adoro trens. E quando eu era pequeno, eu queria ser engenheiro de trens. Este aqui é um trem a vapor antigo. Tic, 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 wara, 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 wara. Tutu. Viu? Ele tem uma chaminé bem alta em cima para que o vapor possa sair. E esse carro aqui, olha, tem uma porção de rodas que rodam sem parar. Wara, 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 wara. Andando pelos trilhos. Ah, e ele também tem uma porção de janelas para os passageiros poderem olhar a paisagem. Engenheiro Sean, pronto para a partida. Vou levar os passageiros pela cidade. Lá vamos nós. A cidade perfeita, pra mim seria assim.
teria muitas casas e uma só pra mim. Trilhos para os trens, ruas para andar, torres muito altas, pontes para atravessar e um túnel legal para o trem passear. Legal! Eu cortei uma forma de semicírculo aqui deste tubo para fazer um túnel. Assim os trens podem ir fazendo clac-clac por dentro do túnel. Clac-clac, clac-clac, clac-clac. E do outro lado do túnel tem... uma estação, onde o trem para e as pessoas descem. Uma caixa retangular pode ser a estação. Os trens levam as pessoas para a estação depois de um dia de trabalho na cidade. As pessoas querem voltar para suas casas. Deixa eu ver. Casas de caixas. Casas de caixas enfileiradas. Isso mesmo. O que mais minha cidade precisa? Acho que uma ponte, passando pelo trilho. Assim as pessoas podem ir de um lado dos trilhos para o outro. Pela ponte! Oh, ainda tem espaço aqui. Que tal uma montanha feita de... uma vasilha de plástico? Tadã! Minha montanha! A minha cidade precisa de uns prédios de escritório também. E uma torre, é claro. Uma torre cilíndrica bem alta. Gostei. Prontos para os trens outra vez? Oh, acabei de me lembrar de mais uma coisa. Todos a bordo! A cidade perfeita pra mim seria assim. Teria muitas casas e uma só pra mim. Trilhos para os trens, ruas para andar, torres muito altas, pontes para atravessar e um túnel legal para o trem passear. O trem está chegando na estação e está mais devagar. Olha, eu gostei de ser engenheiro. Engenheiro Sean, hora de ir para casa. Oh, mas ele não está mais aqui. Alguém aí está aprontando comigo? Talvez. Oh, e o que eu vou fazer? Oh, espere um pouco. Bom, vamos ver quantas flores tem em cada maço. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. E uma, duas, três, quatro. Oh, perfeito! Acho que ainda dá pra dar um jeito. Tem uma folha de papel pra cada pessoa. São quatro folhas de papel. Uma pra Jen, uma pro Sean, uma pro Curtis e uma pra Carla. E aí? Uma flor vermelha pra Jen, uma pro Sean, uma pro Curtis e uma pra Carla. Depois, tem uma flor amarela pra Jen, uma pro Sean, uma pro Curtis e uma pra Carla. E agora, uma flor azul pra Jen, uma pro Sean, uma pro Curtis e uma pra Carla. São quatro maços de flores. Então, primeiro o buquê da Jen. Oh, e sabe de uma coisa? Acho que ficou ainda mais bonito com as cores misturadas. Tenho três cores aqui pra Jen. Tenho três cores aqui pro Sean. Tenho três cores aqui pro Curtis. E um lindo buquê pra Carla. O que é isso? Alô? Flores bonitas! Você quer flores? Flores pra amanhã! E pra amanhã? Quem tá falando? Jupi Jupi! Quem? Jupi Jupi? Mas que estranho. Bom, não sou florista de verdade. É melhor eu terminar logo isso e entregar as flores antes que receba outros pedidos. Tenho três cores aqui pra Jen. Tenho três cores aqui pro Sean. Tenho três cores aqui pro Kurt. E um lindo buquê pra Kimi. Thank you.
uma vez, três jovens amigos que estavam pensando no que eles queriam ser quando crescessem. Oh, eu já sei o que eu quero ser quando eu crescer. Posso mostrar? Claro, mostra! E aí, um dos amigos encontrou exatamente o que precisava. Um jaleco, uma mala e um estetoscópio. Quem irá me responder o que eu queria ser? Isso é fácil. É uma médica. Ele quase acertou. Deixa eu escutar seu coraçãozinho, gatinho. Ah, você é uma médica de animais. Uma veterinária. É. Não, minha vez. Minha vez. Olha, isso é uma coisa que eu sempre quis ser. Ah, o que será que ele vai encontrar? Quem irá me responder o que eu queria ser? Ei, você é um policial. É. E vocês dois vão ser meus ajudantes. Agora vamos, temos um chamado no rádio. Vamos ver se dá pra ajudar. Legal. Até agora tivemos uma veterinária, tivemos um policial. E você, o que queria ser? Bom, o terceiro amigo pensou, mas ele não estava muito certo. Eu não tenho certeza. Tudo bem, deve ter alguma coisa aqui. Tá, vamos ver. Ah, o que acha de ser um pedreiro? Mas ele não tinha certeza se queria ser pedreiro. Ah, vamos ver. Ah, um malabarista! Nossa, primeiro um pedreiro e agora um malabarista? Puxa vida! Ah, já sei! Você pode ser um jockey e andar em cavalos famosos. Não, também não quero ser jockey. Quem irá me responder o que você queria ser? Bom, não tinha mais nada no baú de fantasia e as ideias tinham acabado. Bom, já que você não quer ser um pedreiro ou um malabarista, nem jockey, deve ter alguma coisa que você gostaria de ser. Eu já posso responder o que eu queria ser. É, você quer ser um artista, não quer? É, eu adoraria ser dançarina e cantor. Vamos lá, pessoal, vamos cantar! Então era isso que ele queria ser quando crescesse, cantor. Acho que vou tentar também. Ei, espere por mim! Você sonhou, imaginou, e eu saí de sua mente. Estou aqui, eu sou o seu gênio. Brasileira, Vox Mundi. High five, vai, cantando.
São cinco amigos de amor.